Promotores russos pediram nesta sexta-feira uma pena de 9 anos de prisão para o bailarino do Bolshoi Pavel Dmitrichenko, acusado de ter planejado um ataque com ácido contra o diretor artístico do teatro Sergei Filin, em janeiro deste ano. A promotoria solicitou também 10 anos de prisão para o executor do ataque e 6 anos para o motorista. A acusação entendeu que o atentado, que quase tirou a vida da vítima, foi premeditado. O bailarino Pavel Dmitrichenko declarou à justiça que não pediu a seus supostos cúmplices que causassem uma agressão grave contra o diretor artístico e que eles teriam agido por conta própria. Sergei Filin sofreu queimaduras e perdeu praticamente a visão depois do ataque com ácido no rosto no dia 17 de janeiro em frente à sua casa. O caso trouxe à tona as rivalidades e os conflitos internos em uma das mais importantes companhias de balé do mundo.